Rio é mestre no samba, onde todo mundo é bamba. E quem vive aqui sabe que a vida merece ser comemorada com maestria. Por isso, a Skin Cariol convidou um mestre na arte de fazer cerveja para fazer a melhor delas no Rio. Aqui, em Cachoeiras de Macacu, no paraíso das águas cristalinas, acaba de nascer a fábrica de cerveja mais moderna do mundo. Skin Cariol, o jeito certo de fazer cerveja. Para você que leva a vida no jeito e tem o jeito certo de comemorar a vida. E o jeito certo de fazer cerveja.